Eu também quero um boy. Tu não vai acreditar. A Yuzu já terminou com o crush. Queria chamar ela pro rolê, mas logo ela muda de escola. Assim que eu chegar na escola, eu vou arranjar um namorado. É isso aí. Mas eu não tô preparada. E tem mais. É um colégio feminino. As regras devem ser seguidas. As regras servem para te preparar para uma sociedade. Todas nós vivemos sob a mesma condição. Maquiagem, botão aberto, laço de cabelo. E por que isso seria um péssimo exemplo? Isso aqui é permitido? Ei, isso aqui é natural, ouviu, garota? E faça o favor de não ficar me tocando! Parece que a Mineko te pegou mesmo, hein? Ah, será que eu te falei? De agora em diante, você vai ter uma irmãzinha, Yuzu.